a vitamina dos campeões, um verdadeiro revigorante do corpo humano. Perda de memória, cansaço físico e mental. Crafe, liga e receba na sua casa. 011-2950-2304. Não tem nenhuma contraindicação. Até diabético pode tomar. Não engorda, não tem açúcar. A vitamina que vai revigorar o seu corpo, sua mente. Liga lá. 011-2950-2304. 011-2950-2304. Todas as vitaminas que você precisa está aqui. Você vai comprar 3 caixas e vai receber na sua casa 4 caixas. Eu agora vou tomar a minha. Saúde!